Está a chegar ao fim mais uma edição do Melhor XL Games, mais um evento que está quase aqui a dar por terminado este ano. Mas tu, mais do caster de CS, és também gamer. O que tens a dizer sobre este evento que foca só não, em sport, não só em esportes, mas também em gaming no geral? Eu acho que é incrível. Para quem viu o aparecimento originalmente, né, da XL Party, depois da Lisboa Games Week, agora da Melhor XL, é incrível, porque tu tens aqui um bocado de tudo. Tens palcos de FPF que são incríveis, palcos de CS que são fantásticos, tens Switch, se quiseres jogar os novos jogos, PlayStation. Eu acho que acabas por ter aqui uma experiência que engloba os dois mundos, pá. E não podemos esquecer que nós estamos aqui porque gostamos de esportes, mas os esportes são um nicho dentro do gaming e não há um sem o outro. Portanto, pá, eu acho que é fantástico. Eu acho que dá uma experiência de ambos os mundos, o que é incrível, e aproxima o casual do competitivo e o competitivo do casual. Portanto, acho que é fantástico e muito bem conseguido. Tu obviamente vieste aqui para dar cá, se estás com a Mãe Massa Liga Portugal, está também presente aqui no... tiveste no Showmatch também, e agora começa já por aí, como é que foi essa experiência de Showmatch? Epá, foi divertido, o objetivo era fazer um Showmatch para o Troll, obviamente incluir também, né, ali as meninas, a Gabi, a Sofia, o pessoal das Big Equipa, acho que foi giro, acho que deu para estar ali um bocadinho com toda a gente, mas o nosso objetivo, mas a minha equipa, era trollar ao máximo. Enganar os outros a fazerem coisas, como aconteceu, dizer ao headshooter, olha, vai-te para Calong, eu estava escondido, dei-me quadro para o matar, dizer ao pessoal, olha, vamos de meio, porque metíamos todos de revólver, tentar trollar ao máximo. O objetivo era um bocado aquecer a malta para o evento principal, nomeadamente a grande final. Portanto, acho que foi conseguido, pelo menos nós divertimos todos, desmanchámos a rir as contas todas, deu para trocar com o Pica a meio do jogo e tudo, eu acho que foi giro, eu acho que foi giro. E agora, depois obviamente, ESCA Online Master League Portugal só volta a levantar então o troféu pela terceira vez consecutiva. É dizer sobre a prestação das equipas e tudo aquilo que vimos ao longo dos dois dias de competição. Sim, eu acho que a FTW, infelizmente, repete a queda que teve na primeira metade do ano, né, porque na primeira metade do ano a Fordwin tinha as finais todas e perdeu-as todas, e aqui acontece quase a mesma coisa, porque perdes a final da Retake para os Rain, ganhas a finalíssima na quinta-feira e na sexta-feira vais perder para a Rain outra vez. Estamos a falar de uma equipa que, quer queiramos quer não, teve um melhor arranque no CS2, adaptou-se extremamente rápido, os jogadores cresceram imenso, o PR cresceu, o Nope cresceu, o SHR cresceu, e o Stadot estava outra vez de uma forma incrível. Todos olhávamos para a Fordwin como não só uma equipa para ir à final, como uma final que iria-nos dar 5 mapas, ganhasse Fordwin, o statement era feito aqui. Infelizmente acho que a Fordwin caiu e acho que é a grande nega nesta Final Four. Só, eu acho que vinha com fogo nos olhos porque tinha que marcar um statement, porque enquanto toda a gente metia os olhos na Fordwin como o grande arranque do CS2, o só vinham ainda por aparecer, né? Perdem a Aveiro, perdem o jogo da final dos grupos da MLP e a malta, é pá, o que é que se passa? O Mute sai duas semaninhas, é pá, o que é que se passa? Atenção, temos RMR em janeiro. Mas eles vinham aqui para marcar um statement. O Mute voltou e a questão é que eles chegaram e marcaram esse statement. Né? Dão 13-0 logo no primeiro mapa, ganham a final com dois mapas sem chance e um ok, foi engraçado, contra o Reino. Pá, acho que aí só veio e conquistou, não há hipótese, fez o que tinha a fazer. Dos Alpacas e dos Reino. Gostei de Reino, acho que cresceram muito bem na última semana, foi fantástica para eles. Ganhas a retake, finalíssima perdes, ainda assim com o mapa equilibrado, e chegas à final da MLP. Pá, parabéns aos Reino, Alpacas, pronto. São a equipa sem organização que agora, em princípio, só houver trocas. Já sabemos, na situação de Stadot, etc., após Movistar, a probabilidade de alguém saltar dali é a vida, amigos, é a vida. Mas agora, além do que é geralmente habitual neste tipo de eventos, temos um jogo extra, temos o AOC XL Clash, que vai colocar a equipa de Cold Zero, a Legacy, frente então a SOG, que venceu a equipa que está lá mais cedo em Portugal. Que divisão é que fazes deste jogo? Assim, eu acho que vai ser um jogo muito giro, porque efetivamente estes Legacy é praticamente os antigos God Sent, na altura Taco. Estamos a falar de jogadores que houve uma altura, esta coisa de um ano e meio atrás, eram uma das equipas favoritas do cenário brasileiro a qualificar-se para Major, na altura com Taco ainda. Ok, saiu o Taco, entrou o Cold Zero. Mas o corte está lá todo, certo? Do Mau, Lucky, Gold Zera, jogadores incríveis, como é que eles estão a se adaptar ao CS2? Do que eu tenho visto, em termos de torneios brasileiros, têm tido boas qualificações. Ganharam já um torneio, têm-se qualificado para outras coisas, a equipa tem jogado bem, a equipa tem visto o Gold Zera ter lançado vídeos deles a jogarem bootcamp também, a treinarem. Pá, eu acho que para o show é um desafio interessante, porque, ponto número um, é uma equipa que não joga normalmente contra eles, não somos da mesma região, é normal. E depois é um desafio porque tem ali alguns jogadores com bom protagonismo, que são jogadores brasileiros que cresceram, atingiram ali um certo estagnar, mas são os jogadores que tu se calhar ainda vês a dar um segundo salto. E se calhar o segundo salto deles pode ser aqui hoje, ou então podem ser os só a dizer calma lá, quem vai dar o salto agora somos nós, porque treinámos para isto,
conquistámos a MLP e agora assisto a vocês. Agora, também com o fechado do ano, foi uma pergunta que eu já fiz várias vezes a outras pessoas. Como é que olhas então para todo o ano, tudo o que aconteceu, não só a nível nacional no CS, mas também a nível internacional, se achas que foi algo positivo e o que é que podemos esperar daqui para a frente, mais as equipas portuguesas lá fora? Eu acho que este ano, eu sei que há sempre, houve um período de 2 meses que a malta foi extremamente negativa, mas eu já vivi isto em 2012, que é o lançamento de uma nova versão. Mas eu acho que foi, provavelmente, atrevo-me a dizer, um dos melhores anos, não digo o melhor, mas dos melhores anos do CS, por duas razões. Começámos com um ano repleto, certo? Belíssimo Major em Paris, com o Vitality a ganhar em casa, com o Zayu a coroar. Zayu a ter um ano espetacular, com o Nico a acompanhar sempre, à exceção da Pro League. É da Pro League que Nico cai na performance. E a corrida do melhor do ano, que estava ali super equilibrada, pronto, né? Houve um super Zayu e o Nico que apagou. Eu acho que esse CSGO foi muito bom. Tivemos uma belíssima Colónia, uma belíssima... o Major também foi muito bom. Katowice foi fantástico também. Muito giro. A nível nacional, MLP, houve mexidas, houve uma Ford Wind que cresceu. Agora, eu acho que é um ano muito bom e ponho como um dos melhores, porquê? Porque não só ao lançar de uma nova versão, como há uma Valve que muda a sua postura, né? Que é muito mais comunicativa, tem estado a lançar updates muito regulares e tem dado entrevistas e tem-se dedicado. Parece que eles finalmente nos disseram, olha, nós estamos completamente dedicados ao jogo. Anunciaram Majors até 2026, estamos a falar de 3 anos de Majors anunciados, é incrível. Disseram na entrevista da PC Gamer que estavam empenhados ao jogo, no mínimo dos mínimos, há 10 anos. Anunciaram já planos futuros, novas, que dizem que em princípio vão ser novas armas, daqui a 3, 4 aninhos. Portanto, há um claro plano, há um claro empenhar da Valve ao jogo. Assim, o Tier 2 explodiu, que as CCTs também, há torneios para todos, nós temos visto, o Shot tem jogado torneios todas as semanas, a Ford Win queixou-se, o Stadot queixou-se na entrevista, é para nós temos tido muitos oficiais. Repara, é um problema, mas é um bom problema de ter. A Cine está boa, o Tier 2 está fantástico, há outros jogos não podem dizer a mesma coisa. Pá, isso é incrível. E vá, o CS2 arranca assim, agora com mais Majors em 2026, mais torneios, pá, eu acho que só temos a crescer. E depois em Portugal, eventos como a Mel XL, quer dizer, estamos todos aqui, isto está incrível. A Expo Norte está fantástico. Ontem teve a abarrotar, hoje a abarrotar está. Pá, isto é incrível. Isto é incrível.